A todos os nossos cumprimentos, estamos iniciando mais uma palestra sobre um tema importante. Contaremos hoje com a participação de Tel Oliveira. Olá, é um prazer estar aqui participando com o Sidney de mais uma palestra do Centro Espírita Amor e Caridade. E hoje nós vamos abordar um tema, eu e o Sidney vou formular para ele algumas perguntas. Vamos abordar um tema que é muito comum, a gente receber perguntas nos programas do Centro Espírita Amor e Caridade e o Sidney também através de suas redes sociais dos contatos que as pessoas quando podem tirar aí as suas dúvidas sobre o espiritismo, é um dos temas que mais se tem dúvidas. E hoje, através dessa palestra, o Sidney vai trazer a gente algumas respostas a muitas dessas perguntas. E eu gostaria, Sidney, primeiramente de agradecer pela participação nessa sua palestra e já começar o nosso bate-papo fazendo para você a grande, a maior das primeiras perguntas. O que é mediunidade, Sidney Fernandes? Você tem toda a razão, Tel. Mediunidade é um tema que atrai a atenção das pessoas, não somente dos espíritas, mas de uma maneira geral. Uma pesquisa realizada dentre os brasileiros constatou que mais de 90% da nossa população tem interesse e acredita na comunicabilidade com os mortos. Tentando responder objetivamente a sua pergunta, eu diria que mediunidade é uma faculdade especial com que algumas pessoas nascem. É uma faculdade física. Em que a pessoa pode servir-se de intermediária entre os que já morreram e os que estão aqui nesta vida. Isto é entre os espíritos e os homens. Como eu já falei, ela tem origem orgânica e independe da moral, da crença e mesmo do desenvolvimento intelectual do indivíduo tal. Sidney, muitas pessoas também através dessas perguntas elas ficam na dúvida porque principalmente nos nossos programas elas falam que viram isso, sentiram aquilo ou um toque, um barulho, alguma coisa que caiu e isso vai naquela pergunta, naquela dúvida que muita gente tem espíritas, como você disse, e não espíritas. Todas as pessoas são médiums, Sidney. Em sentido genérico, em sentido geral, Théo, todas as pessoas são influenciáveis pelos espíritos. Há uma questão que nós sempre mencionamos em nossas palestras, quando Allan Kardec indaga se os espíritos podem influenciar os homens. E a resposta é bastante significativa. Muito mais do que supondes, no mais das vezes, são eles que vos dirigem. Então, no sentido geral, Théo, desde o homem primata, nós notamos que as criaturas, primeiro, intuitivamente, acreditam na existência de um ser superior que tudo criou. A crença em Deus é inata. Independentemente da cultura do indivíduo. Em seguida, vem a crença de que existiam protetores, deuses, criaturas imateriais que poderiam proteger ou facilitar a vida dos homens. Por isso, Théo, nós notamos que, naturalmente, pessoas com. Dotadas de certas faculdades, facilidades, elas naturalmente é, é, passavam a exercer uma posição de liderança. Então, você vê aí, em tribos mais antigas, sempre existe um pajé, sempre existe uma pessoa que conhece mais as plantas, que ora, que pede ajuda do alto, que tem certos rituais sempre contando com a presença, com a ajuda da espiritualidade, seja lá o nome que se dê a ela. Então, no sentido genérico, todos nós somos médiuns, todos podemos sofrer influências dos Espíritos. Agora, nós vamos tratar no programa de hoje, Théo, mais da mediunidade em sentido estrito, a chamada mediunidade ostensiva, essa é uma terminologia de Allan Kardec mesmo, que são as criaturas que têm uma faculdade natural que surge espontaneamente e que permite ao indivíduo ter a facilidade para comunicar-se com os espíritos de variadas maneiras, ou através da fala, ou através da audiência, ou através da escrita, ou através é, do cérebro com manifestações intelectuais e também manifestações de cunho físico, em que o médium fornece os seus fluidos e podem ocorrer fenômenos que chamam a atenção dos homens: movimentação de objetos, vozes, elevação de objetos, enfim coisas relacionadas com o mundo físico, fenômenos de cunho físico. Mas tentando responder objetivamente a sua pergunta, todos somos médios, mas o desempenho para que o indivíduo possa efetivamente servir-se de ponte com o imaterial é específico. E mesmo esse essa faculdade em alguma em algumas pessoas ela é mais avantajada, ela tem uma, um grau maior, outras têm um, um grau menor. Ainda nessa, nesse sentido, né, Sidney, nessa grande dúvida que temos, porque católico, evangélico, tem o pessoal, é, tem os umbandistas, tem o pessoal do espiritismo, aí se fala, quando se fala médium, todo mundo leva mais para o lado do umbanda, para o lado do espiritismo. Aí vem a minha pergunta. A mediunidade, ela depende de moral, de religião, de grau intelectual, se a pessoa é mais espiritualizada, se ela não é? A mediunidade escolhe as pessoas, Sidney? Não, Tel, como falamos no começo, em primeiro lugar, independe da moral. Um homem indigno pode sim ser intermediário dos espíritos. Aí vem a pergunta, mas por que Deus daria um dom para uma pessoa que talvez não merecesse essa possibilidade? Responde os espíritos que geralmente esse dom é concedido para que o indivíduo possa ter uma oportunidade de renovação. Independente também da religião. Imaginemos se a faculdade mediúnica pudesse. Existir apenas junto dos espíritas ou junto dos cristãos não é verdade. Ela existe em qualquer parte do mundo, em qualquer raça, independentemente da religião. E nós temos no Brasil alguns irmãos é, católicos carismáticos que admitem a possibilidade da comunicação com os mortos. E temos também alguns membros das igrejas chamadas pentecostais. Que admitem a comunicabilidade. É bem verdade que a maioria dos irmãos evangélicos entendem que pode ocorrer a comunicação ou do Espírito Santo, que seria um Espírito superior, e assim o ápice, ou mesmo do Diabo, nos dois extremos. E aí, às vezes, Théo, nós temos dentro de uma igreja, a manifestação de um espírito de um pai de um irmão de uma mãe de um avô que está precisando urgentemente de ajuda de amparo e consolo e é confundido com o diabo na verdade é possível sim que ocorram comunicações de espíritos inferiores mas não podemos radicalizar nem podemos dizer que todas as comunicações são do Espírito Santo e do diabo nós temos um grande número de criaturas, vamos dizer assim, normais, que não têm grandes débitos perante Deus e que voltam, às vezes, não para fazer o mal, não para trazer transtorno para as pessoas, simplesmente para buscar socorro. Então, a misericórdia independe da moral, da religião e até do desenvolvimento intelectual. Pessoas muito simples, de vez em quando permitem comunicações preciosas. Ainda ontem, Tel, eu tive um contato com um amigo nosso comum, Osmar Silva, lá do Centro Espírita de Irmã Catarina, e ele relembrou, num pinga-fogo que ele fez comigo, eu, na verdade a iniciativa foi minha, é, brincando com ele, e com todo o respeito em relação a Dona Alice, a mãe do Osmar, que foi uma das das maiores, mais sensitivas e confiáveis médiums que eu já conheci na minha vida, e ela era uma mulher analfabeta. E ainda fiquei sabendo ontem, através do próprio osmar, assim de público, que um grande amigo meu, que em relação ao qual eu tinha assim um, um grande respeito, um homem intelectual de grande cultura, que Periodicamente, todo sábado, ia visitar a dona Alice para ministrar a ela noções é, de intelectualidade, é, de escrita, lendo para ela as obras básicas. Na verdade, Tel era uma pessoa que no passado teve muita cultura, nesta vida teve dificuldades, ela a superou e tornou-se uma das mais respeitadas e maiores médiuns que eu conheci, inclusive com fenômenos de xenoglossia, quando o médium, sem conhecer determinados idiomas, permite a comunicabilidade de um japonês, de um árabe, enfim, de pessoas que falam em outras línguas. Então, resumindo a resposta para você, Tel, a mediunidade independe da moral. Da religião, da raça, da cor, da posição social do indivíduo ou mesmo do seu desenvolvimento intelectual. É muito bom saber esse, toda essa, inicia essa iniciação, porque nós falamos aí o que é, né, como são, e as pessoas que estão nos acompanhando, Sidney, muitas podem ter essa dúvida agora. Que corresponde a essa pergunta que nós vamos fazer. Talvez a pessoa que está em casa nos ouvindo ou nos assistindo fica pensando, dependendo das características das quais você já passou algumas, ela fica pensando para saber se ela é médium. E como saber se uma pessoa é médium, Sidney? Se eu fosse lhe passar a resposta curta e grossa de Allan Kardec, talvez você estranhasse. Em primeiro lugar. Eu diria que é preciso observar. Daqui a pouco nós vamos falar sobre o desenvolvimento da mediunidade. A palavra desenvolvimento talvez não seja mais adequada, mas vamos usá-la. É necessário que o indivíduo tenha uma certa sensibilidade, que ele demonstre. E isso geralmente acontece, Tel, desde a infância, a criança, o jovem. Já demonstra uma certa sensibilidade. É bem verdade, Theo, que crianças até os sete anos, elas ainda veem amigos invisíveis, são criaturas que recordam com facilidade das suas vidas anteriores, mas quando chega aos sete, oito, dez anos, desaparece. Quando não desaparece, é porque existe alguma coisa mais diferente das outras pessoas. Então, nós podemos entender que essa criatura talvez tenha uma sensibilidade mais avantajada do que a maioria das pessoas. Mas agora eu vou dar a resposta de Kardec. Ele diz assim: apenas através da experimentação. Por isso, Théo, que nos cursos de mediunidade mantidos pelas instituições espíritas, e eu vou falar do Centro Espírito Amor e Caridade ao qual eu e você estamos ligados. Há a necessidade inicialmente da cultura, o indivíduo conhecer o mecanismo da mediunidade, como ocorre a aproximação, a sensibilidade, o acasalamento de fluidos entre o médium e o espírito. Depois de conhecer estas Peculiaridades da própria mediunidade, podemos dizer que surge um momento, mais ou menos um ano, depois de um ano de conhecimento, começam-se as experimentações, isto é, os testes para ver até onde vai a sensibilidade do indivíduo. Então, pode acontecer de aflorar. É, aí sim podemos dizer que o termo desenvolver a mediunidade talvez seja relacionado é, com o aperfeiçoamento, com o exercício para que o indivíduo possa plenamente utilizar-se das suas faculdades. Chico Xavier, você sabe disso, tel? Até 1931 ele psicografou páginas e mais páginas. E olha que nós estamos falando do maior sensitivo de todos os tempos. E você está lembrado que Emmanuel sugeriu que Chico fizesse com aquelas páginas, Tel? Queimasse, rasgasse, que descartasse tudo, né, Sidney? Então, até aquele ponto, o Chico, o grande médium Chico, estava treinando, exercitando-se. Então que diremos nós, meros mortais, que possamos apresentar alguma peculiaridade, alguma característica que venha a sugerir que tenhamos mediunidade. Mas respondendo objetivamente a sua pergunta, Théo, como saber se uma pessoa é médium? Através da experimentação. É, você citou aí a palavra desenvolver, né, Sidney? E cabe agora essa nossa pergunta, porque fica também essa dúvida se a pessoa, você vai nos responder agora, se a pessoa já nasce com isso ou se depois ela consegue o dom é, ou a mediunidade depois. Aí vem a nossa pergunta: ela pode ser desenvolvida quando não tem essa faculdade no indivíduo, quando o espírito não traz isso já desde o berço? Como eu falei no começo, Tel, a mediunidade é uma faculdade natural. Ela surge espontaneamente. Não se pode procurar desenvolvê-la quando ela não aflorar por si só. O desenvolvimento, vamos dizer a, a, o termo desenvolvimento de mediunidade, deve ser entendido, Tel. Unicamente como educação, aprimoramento, disciplina e o seu direcionamento útil para o bem. E algumas pessoas, até às vezes, pensam que quando você tem mediunidade, você está mais propenso a uma doença ou outra. Nós vamos falar sobre isso ainda. Há um engano muito grande. O exercício da mediunidade deve ser colocado. Como algo muito sério, mas que realmente depende de exercício, depende de educação. Agora, se o indivíduo não tiver um mínimo de sensibilidade que aflorou espontaneamente, é malhar em ferro frio. Aí ficaremos, como eu e você somos, criaturas que estamos sujeitas a sugestões. Ideias, é, até é, aperfeiçoamento das nossas atividades, mas não somos médiums ostensivos. De vez em quando podemos ouvir ou perceber alguma influência dos Espíritos, diferentemente do médium ostensivo, que quanto mais como uma mina d'água quanto mais eh, você retira a água, mais abrem-se os seus poros perispirituais para que ele possa desenvolver plenamente a sua faculdade, é, principalmente quando ele a utiliza para o bem e para a verdade. Sidney, ainda é, a mediunidade a gente vê que ela é um campo gigantesco dentro do que a gente pode se dizer da espiritualidade, não como você sempre diz, né, a gente Fala do Espiritismo, mas as coisas de Deus, elas estão abertas para todas as pessoas, independentemente da religião, como você disse, ainda mais no caso da mediunidade. O que acontece? Quais são os resultados para uma pessoa quando ela é médium e essa mediunidade dela, Sidney, é mal utilizada? Infelizmente, Theo, quando nós utilizamos mal uma faculdade, Surgem duas possibilidades. A primeira, que é a imediata, o afastamento das entidades superiores que estavam nos dando guarida, retaguarda, apoio logístico. Quando mal utilizamos a faculdade, nenhum espírito superior fica patrocinando a mediunidade desse indivíduo. Segundo, se há uma coisa assim leve, passageira, o espírito superior pode suprimir temporariamente a mediunidade. E às vezes essa supressão é feita também com o objetivo de proteger o médium. Quando ele está passando por uma perturbação, por um momento difícil na vida, o espírito protetor dele suprime a mediunidade. Agora essa supressão pode acontecer temporária ou definitivamente. Agora, quando ela não é suprimida, o indivíduo continua trabalhando como médium. Como às vezes acontece, ele não pode mais contar em caráter contínuo com seus protetores espirituais. Eu não digo que eles o abandonam definitivamente, porque a espiritualidade é muito generosa não pode acontecer dele se afastar, voltar e aí você vê que às vezes o médium é, ele demonstra é, assim um grande conteúdo nas suas comunicações até é, condições de cura e dali a pouco aparece um mistificador usando um nome muito grandioso para assinar uma mensagem que não tem conteúdo nenhum. Isto é, ocorre ocorre assim uma ciclotimia. Ora o indivíduo é um grande médio, ora o indivíduo é colocado em condições apenas de receber comunicações espúrias negativas de espíritos inferiores. Então, é como nós falamos em relação às crianças. Se damos a elas um brinquedo, um objeto, uma, algo valioso, e ela não usa direito, ou quebra, ou joga fora, você não vai dar de novo o brinquedo para essa criança. Vai fazer com que ela repense os seus procedimentos. Assim também na faculdade mediúnica. Espíritos superiores não compactuam com o mal, com a vamos dizer assim a mercantilização da mediunidade não compactou com atos ilícitos do médium esses espíritos superiores se afastam para sempre depende se de repente o médium acorda nossa quanta besteira eu fiz e eu estou é, perdendo uma grande oportunidade de evolução Deus sabia que eu nem merecia isso mas me deu a faculdade a partir de agora eu vou ser uma criatura melhor, vou passar a trabalhar é, em favor do bem. Os espíritos, quando percebem essa boa intenção, retornam e dão é, apoio novamente para esse médium. Então é, é aquela tentativa, né? É como se fosse o Carlos Luz que usa muito essa imagem da pipa, né? Hora você solta a linha, hora você puxa, hora solta, hora puxa. Depende, portanto, do comportamento do médium, ele ter ao seu lado bons ou maus, maus espíritos. Às vezes a mediunidade é suprimida e às vezes ele continua do jeito que ele está mesmo, arrastando uma asa, fazendo mal, mas aí a gente começa já a duvidar dos fenômenos ocorridos. Porque, principalmente, quando o indivíduo mercantiliza a mediunidade, Théo, quando você paga, você quer receber resultado. Se o espírito não está ali para dar o resultado, o que acontece? Mistificação. Portanto, o bom médium é aquele que leva a sério a sua função, o seu trabalho, sempre voltado para o bem. Ainda você já falou aqui sobre a, o desenvolvimento, se assim podemos dizer, da mediunidade, Sidney. A nossa próxima pergunta, ela é voltando um pouco nisso daí para deixar bem esclarecido, talvez algumas das pessoas que estão nos ouvindo ou nos assistindo possam passar por essa situação e já sabem como proceder. Que a pergunta diz assim: Por que quando chegamos a um centro espírita com algum problema? o dirigente logo vai dizendo que temos que temos a mediunidade a desenvolver infelizmente tel muitos dirigentes que não passaram pelo estudo da, do mecanismo da mediunidade a parte teórica da doutrina espírita que demonstra é, assim cabalmente Quais são os princípios que devem ser seguidos, as leis que regem o fenômeno, o que acontece com o perispírito do médium e com o perispírito do espírito que vai se comunicar. Enfim, em poucas palavras, em poucos minutos, é difícil a gente citar todos os pontos. Mas o médium é, é alguém que precisa ser conduzido, bem conduzido. Por pessoas que conheçam efetivamente o fenômeno. E Infelizmente, às vezes, nós vemos cegos conduzindo cegos dirigentes é, de entidades espíritas que acham que, porque o indivíduo está passando por um momento é, psicológico difícil, ele está sob a influência de um espírito, está sofrendo um processo obsessivo, tem uma doença. É essencial, sem diagnóstico, na parte da medicina terrestre, ele logo diagnóstica, faz um diagnóstico de que o indivíduo é médium, quando, na verdade, a mediunidade não é sinônimo de doença. Você vai dizer assim para mim: ah, mas eu já fiquei sabendo de muitas pessoas que estão no processo assim de obsessão, de perturbação. Ou mesmo de perturbação emocional, que passam a ver e ouvir espíritos. É possível isso, sim. Pessoas que estão à beira da morte, pessoas que estão com doenças de longo curso, podem momentaneamente ter os seus sentidos, a sua sensibilidade, vamos dizer assim, superdimensionada. Mas é uma coisa passageira aquele que está desencarnando principalmente, ele começa a ver ao seu lado pessoas que estão é, sentindo os mesmos sintomas dele, ele começa a perceber a presença do seu pai, da sua mãe, do seu avô, não quer dizer que ele seja médium, mas pela situação que se encontra, tem a faculdade, vamos dizer assim, exacerbada ela tem aumentado aquela faculdade que era pequenininha ela é aumentada é mas é muito diferente de uma pessoa que chega no centro espírita com processo obsessivo ela às vezes vê o espírito ouve o espírito e não é médium ela tem que ser tratada agora depois de feito o tratamento é, de desobsessão a pessoa não pode deixar de consultar os seus médicos daqui da terra o seu psicólogo, se está tomando medicamentos, tem que continuar tomando medicamento. Enfim, é feito o trabalho tanto no campo material como espiritual. Aí a pessoa melhora, normalmente os é, a faculdade ela desaparece. A pessoa volta a ter uma vida normal sem aquela é, sensibilidade exacerbada de um médium. Então, o fato de o um indivíduo estar doente estar com uma perturbação espiritual, psicológica, emocional, não significa que ela seja médium. Agora, há médiums que passam por essa situação, sim, mas num número bastante reduzido. E aí voltamos uma questão anterior que você falou: é, o indivíduo pode desenvolver uma mediunidade? Sim, no sentido de desenvolvimento, de educação. Mas tem que haver realmente um princípio de sensibilidade. O desenvolvimento aí tem que ser encarado como sendo uma educação, tem que é, entendido como aprimoramento, disciplina. Agora, é um percentual muito baixo. Então, nós não podemos dizer, só porque o indivíduo está passando por uma situação difícil, que ele esteja até ouvindo, vendo espíritos, que ele seja médium então temos que tomar muito cuidado porque senão é, vamos até trazer maiores problemas para o indivíduo doente tanto é Tel que no Centro Espírita de Caridade de Bauru e outros centros que eu considero bem orientados não permitem a presença da vítima da obsessão no trabalho de desobsessão ela recebe os passes, água fluidificada é orientada para implantar o Evangelho do Lar. Ela assiste palestras, é convidada à leitura, porque às vezes ele está tão perturbado que ele não consegue ler nada, mas pelo menos ouvir uma palestra ou pelo menos vivenciar é, o ambiente do centro, que ajuda ele a ter forças para superar aquele momento. Aí, quando ele melhora, aí sim é convidado. Ou então, venha fazer um curso conosco. Ele faz um curso. Vamos fazer um teste com você. E às vezes o teste, no mais das vezes, mostra que a pessoa tem alguma sensibilidade, mas não a ponto de ser considerada como médium, como, infelizmente, muitos dirigentes mal informados dão a notícia quando o indivíduo chega a um centro espírita com um problema. Ainda é, eu vou buscar lá atrás umas das questões, uma das questões que eu fiz a você sobre a moral, sobre a religião, sobre a, a parte intelectual da pessoa no impedimento dela ser médium, você já disse que não. Agora vem uma pergunta que diz assim: se tem algum impedimento quanto à questão física, psicológica ou espiritual, pessoas que passam por esse tipo de situação são impedidas de ser médiums ou não, Sidney? Absolutamente, Théo. É tanto sobre o aspecto físico em si, como sobre o aspecto, por exemplo, da orientação sexual, ou aspecto psicológico, ou mesmo o indivíduo passando momentaneamente por um processo de perseguição espiritual. Ele não deve dentro desse quadro de perturbação é ser intuído ou ser orientado para é, fazer um curso ou é, participar de um trabalho mediúnico isso não convém não é certo tem que haver um tratamento antes agora uma coisa curiosa até que os mais experientes eu não sou experiente nessa área mas eu ouço muito irmãos que ministraram muitos cursos de mediunidade no Centro Espírita Morucaridade um grande número de pessoas com esses problemas mencionados por você é, problemas físicos psicológicos emocionais espirituais quando eles começam a frequentar o curso de mediunidade é, eu não sei se é o ambiente se é a concentração se o espírito que eu trouxe até ali é, parece que dá uma trégua, mas um grande número de casos, Tel, que bastou o indivíduo começar a frequentar o curso há uma melhora muito grande. Eu sinceramente não sei explicar qual é o motivo. Ou talvez todos eles reunidos, a presença no centro espírita, a, é, no local é, adequado, em que ocorre o afluxo de muitas entidades nobres, guias espirituais, criaturas benfazejas, ou o próprio indivíduo que passa a dar um certo ritmo na sua vida, começa a focar a sua atividade não em atividades mundanas, comprometedoras, mas em atividades de benemerência. Porque o espírita tem uma mania assim de entrou no centro espírita, já oferece oportunidade de trabalho, de leitura, mas isso é a melhor coisa que se pode fazer com o indivíduo. É dar a ele a oportunidade de fazer o bem para atrair espíritos superiores, espíritos amigos que vão ajudá-lo a sair dessa situação. Então é uma situação curiosa e, mais ou menos, tempo assim bastante agradável de se falar muitos desses indivíduos é, com problemas físicos psicológicos e espirituais eles não podem imediatamente ser médiuns mas quando eles começam a estudar trabalhar caminhar os seus sintomas melhoram eles se tornam mais senhores das suas atividades e lá na frente aí sim Pode-se fazer a experimentação para se constatar se é efetivamente um médium ostensivo ou não. Sidney, é, essa próxima pergunta eu gostaria que você fizesse aí um introito para... Porque pode ser que muitas vezes a gente está fazendo uma palestra, está num bate-papo ou está em um programa falando sobre o Espiritismo, sobre a espiritualidade mas em uma grande maioria de algum ou outro programa tenha pessoas que são leigas em certos assuntos claro que quem está nos acompanhando até agora já teve uma grande introdução no assunto da mediunidade e essa pergunta ela diz o seguinte fenômenos de efeitos físicos ou inteligentes podem ocorrer espontaneamente sem a presença de um médium eu só gostaria que, antes, você desse uma clara ideia para a pessoa o que seria um fenômeno de efeito físico ou efeito inteligente, para depois, na sua resposta, a pessoa ficar situada do que a gente está falando praticamente. Fenômenos de efeitos físicos são ruídos, são barulhos que acontecem, movimentação de objetos e Carlos luz tem muito mais categoria para falar sobre o assunto que eu, mas ele fala, por exemplo, de espíritos que colocam até fogo em colchão, em móveis e coisas assim, aquelas chamadas casas assombradas. São os chamados uhum. fenômenos de efeitos físicos. O de efeito inteligente é quando o espírito se utiliza de algumas partes do nosso organismo, alguns órgãos. E aí quando a gente fala em órgãos não é que a mão seja adequada, é que a parte é, no cérebro, e não somente do cérebro físico, do cérebro perispiritual. Então, quem dá o comando da minha mão no meu cérebro perispiritual, e você sabe que o nosso espírito não fica aqui no, na cabeça, ele fica fora do corpo físico, porque o corpo passa por muitas modificações se você olhar uma pessoa aí daqui seis meses ela não mudou nada enquanto isso que as suas células foram todas substituídas é. mesmo assim ela é a mesma pessoa se eu olhar você daqui seis meses um ano eu vou reconhecê-lo e só que não tem mais nenhuma célula do seu rosto por exemplo da sua pele que seja a mesma a cada dependendo do órgão a cada seis meses ou menos até é modificado o cabelo por exemplo modifica a pele e então a, a, o nosso órgão principal que modela o nosso corpo está fora do corpo está no local em que não há modificações pois bem voltando ao assunto é, quando nós pegamos um indivíduo que tem uma facilidade para receber uma carta psicografia é que o correspondente a, ao, a sua parte cerebral que comanda a mão, mas isso dentro do corpo perispiritual, é sinal que ele tem a faculdade da psicografia. Então, é, em primeiro lugar, o indivíduo precisa ter essa faculdade tanto para produzir os fenômenos de efeitos físicos. Os ruídos, a movimentação de objetos, ou até a produção de, fogo, de, de um fogo, ou uma queda de um objeto a necessidade que o médium forneça os elementos necessários para que o fenômeno aconteça. Tanto o fenômeno de efeito físico, como o intelectual. Já falei que o intelectual depende da, da faculdade. É, espiritual em relação à fala, à audiência, à escrita e no aspecto físico também a condição de fornecer esses elementos para que ocorra o fenômeno. Às vezes a gente vê uma coisa acontecendo assim e diz assim: nossa, isso aconteceu espontaneamente, é, não tem nenhum médium por aqui, por não ter no local. Mas o espírito que está produzindo o fenômeno vai buscar os fluidos de um médium que está, às vezes, distante dali. Eu lembro de um caso citado por um espírito, narrado no livro dos Médiuns, em que o espírito fazia uma bagunça tremenda na casa. Ele queria se vingar do proprietário da casa, porque havia sido maltratado quando ele era vivo. Era um espírito vingador mesmo. E ele voltou para bagunçar a vida do seu ex-patrão. E aí conseguiram conversar com ele, trocar ideias, é, procurar amenizar as suas atitudes e perguntaram para ele como é que você fazia essas bagunças todas aí, objetos que caíam, ruídos. E ele não sabia direito, porque é um espírito inferior. Não era de grande intelectualidade. Sabe quando você faz uma coisa e não sabe direito como é que você fez? Uhum. Era esse espírito. Não, eu usava do, dos meus atributos, mas você trabalhava sozinha? Não. Eu precisava sempre usar dos fluidos de uma outra pessoa encarnada. Que pessoa? Ah, era uma pobrezinha de uma menina, uma uma servente da casa, uma jovenzinha. E ninguém sabia, desconfiava, que era dela que eu tirava os fluidos para misturar com os meus, para produzir os fenômenos. Então, tel tanto os fenômenos de efeitos físicos, dos ruídos, do fogo, do barulho, das casas assombradas, como os fenômenos de efeito intelectual, da psicofonia, da fala, da escrita ou da audiência, precisa contar com... Ajuda a presença de um médium encarnado que vai complementar os fluidos do espírito para que o fenômeno aconteça. Sidney, é, outro dia a gente já faz vários programas, tem vários bate-papos, então sempre surgem dúvidas, né? ainda mais eu que estou iniciando ainda, começando a aprender alguma coisa com você, com o Carlos, com o pessoal que a gente tem mais contato. E nessa próxima pergunta, eu gostaria de inserir uma dúvida que eu tenho. Dentro dela, eu acredito que você vai conseguir responder para a gente. A pergunta do programa é a seguinte: Qualquer espírito pode se comunicar por qualquer médium? E eu coloco a minha dúvida: Quem tem a chave para esse processo, Sidney? É o médium, a pessoa encarnada, que abre a porta para o espírito? Ou o espírito tem a chave, chega, abre e entra? As duas coisas. Vamos pegar pelo Ômega, Chico Xavier. Chico Xavier, um espírito de muita cultura, de alta envergadura moral. Depois de passar por aquele período que você sabe de exercício, uhum. parece que abriram-se as suas comportas espirituais, sempre bem direcionado, sempre bem conduzido por Emmanuel, o seu protetor espiritual. Chico tinha a facilidade para é, permitir a comunicabilidade de espíritos, assim, numa larga escala. Então, começando, por exemplo, com Parnassus de Alentúmulo, ele serviu de intermediário para dezenas de poetas, escritores, os romances que ele escreveu, enfim, Chico... Era sim uma sensibilidade extraordinária, um potencial enorme que permitia que ele desse comunicação para uma gama enorme de espíritos, mas isso não é comum. Normalmente, um espírito você nota numa reunião mediúnica que determinado espírito sempre prefere aquele médium. Não é simpatia pessoal, é acasalamento de fluidos. E eu vou dizer uma coisa agora que talvez você até discorde, mas mesmo o Chico, com aquele potencial enorme dele, iam às vezes 300, 400 mães entre sexta e sábado em Uberaba para receber comunicações de seus filhos, e qual era o percentual de Cartas que Chico recebia entre sexta-feira e sábado. 10, 15, 30 cartas. Aí você vai me dizer: bom, uma grande parte desses espíritos de jovens eles não estavam em condições de se comunicar. É verdade, Théo. Inclusive, eu lembro de um caso de um jovem suicida cuja mãe tinha um mérito muito grande. Que ela acabou recebendo uma comunicação do filho que havia se suicidado por intermédio de Emanuel. Emanuel conversava com o jovem, que estava perturbado ainda, e trazia através do Chico notícias do filho. Mas muitos desses espíritos é, gostariam de se comunicar, mas talvez seus fluidos não estivessem perfeitamente adequados para se comunicar através, comunicar através do Chico no geral nós que somos meros mortais é, nos afinizamos com um espírito ou outro não é qualquer espírito que fala qual, sobre qualquer médium e não é qualquer médium que pode servir de intermediário, intermediário para qualquer espírito Theo. tá certo Sidney na comunicação mediúnica, Sidney, é, até pegando esse gancho, né? sai o espírito do médium e entra o espírito do comunicante. Como fica esse processo? Essa é uma conclusão errada. É. As pessoas acham que o espírito toma o lugar do espírito do médium. Não é verdade. O que ocorre é uma, um certo desdobramento, um desdobramento Leve, sutil, e aí nós estamos falando de médiums semiconscientes, ou às vezes até médiums conscientes, é um, um, um leve afastamento do perispírito do corpo do médium, o perispírito do corpo do médium comunica-se com o perispírito do espírito, então sempre tem que haver essa intermediação: o espírito. Comunicante, através do seu perispírito, entrosa-se com o perispírito do médium e ele dá ordem para que o corpo receba a comunicação por escrito, ou psicofônica, ou através da audiência. Porque há médiums que apenas ouvem e eles repetem, eles transcrevem, eles é, servem assim de audientes e passam o recado. Sabe? Como se você colocasse o ouvido assim é, numa parede, ouvisse o que está sendo dito numa outra, numa outra sala e dissesse, olha, o pessoal falou isso agora. Então, há comunicações desta maneira também. Se a gente estudar a mediunidade, nós vamos ver que ela é extraordinária. Ela tem múltiplas facetas. Nós estamos dando uma ideia geral do assunto. Mas encerrando a minha resposta, sempre há necessidade de o espírito, perispírito do comunicante, entrosar-se com o perispírito do médium, que por sua vez traz a comunicação à lume para os homens encarnados. Nós estamos chegando já, né, Sidney, ao final de mais uma palestra. Essa que, pelo menos para mim, eu acredito que para a maioria das pessoas que nos acompanham, nos ouvem ou nos assistem, um grande aprendizado. Mas a gente terá futuramente aí uma parte 2, né, Sidney? Porque ainda temos algumas perguntas a serem respondidas e a gente vai fazer futuramente uma sequência para que as pessoas tenham um pouco mais de conhecimento sobre algumas outras questões, sobre a mediunidade, né? Concordo, Théo. Eu acho que nós podemos fazer uma série de trabalhos como este de hoje. É, hoje seria essa a primeira conversa nossa e você de hoje até a próxima gravação provavelmente terá outras perguntas que você vai pesquisar aí e eu continuo à disposição, Tel para a gente é, dar continuidade a esse trabalho. Eu considero, é, não assim com instruções definitivas, porque eu não sou um expert no assunto, mas... Estudando, lendo os livros com anotações que eu tenho à minha disposição, eu vou trazendo aquilo que eu conheço. Mas, ao mesmo tempo, estarei estimulando as pessoas que estão nos vendo e nos ouvindo, Théo, a estudarem o assunto, a estudarem o livro dos Espíritos de Allan Kardec, que numa parte dele, do livro dos Espíritos, há muitas informações sobre a mediunidade. Depois temos outras obras de Kardec a mais importante é o Livro dos Médiuns, mas temos mais obras dele que falam de mediunidade. A própria Revista Espírita é um compêndio extraordinário sobre mediunidade. E sem falar né, Theo, é que o mestre André Luiz nos trouxe oportunidades assim grandiosas de aprendizado na sua coleção, a vida no mundo espiritual. O termo epífise, do qual vamos tratar futuramente, Théo, que nada mais é chamar a glândula pineal, que é a glândula da mediunidade, ela, esse termo aparece em várias obras, André Luiz. Aparece na, no livro No Mundo Maior, Evolução em Dois Mundos, Mecanismos da Mediunidade, Nos Domínios da Mediunidade, Ação e reação, enfim, André Luiz nos dá constantemente muitas aulas, instruções, sem jamais se afastar das obras básicas de Allan Kardec, que são a base, é, a teoria principal em que devemos nos abeberar para estudar esse assunto tão importante, Theo, que é a mediunidade. Sidney, foi um prazer participar com você desse bate-papo, desse aprendizado sobre mediunidade e eu espero ter mais oportunidades e, quem sabe, na próxima est estaremos juntos novamente. Agradecer a todas as pessoas que nos acompanharam e até a próxima. Muito obrigado, Theo, pela sua participação. Agradeço a todos que nos acompanharam e até o próximo programa em que voltaremos a falar sobre esse assunto tão importante que é mediunidade. Até lá. Que Jesus e os bons espíritos nos abençoem sempre!